É, meus amigos, nós tivemos aí essa semana o anúncio do filme de Mortal Kombat, né? O novo filme, dando continuidade ao Mortal Kombat 2021. E com isso, abre-se aí um leque de possibilidades em termos de personagens, de lutadores dessa franquia deliciosa que podem aparecer nesse filme. E hoje, eu estou de volta aqui com o meu querido Alanios pra gente poder discutir sobre uma lista de personagens que a gente quer que apareça neste jogo, né, meu brother? Exatamente. Hoje aqui, Alanios Revenante com vocês, manos. Exatamente, rapaz. Os caras lá têm a lista deles, Jeremias lá, já deve estar escrevendo os personagens que vai estar no filme, mas nós temos a nós aqui também, entendeu? Que a gente quer compartilhar com vocês aqui também nesse momento. Então já deixa seu likezinho, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, pessoal. Uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. Então, vamos lá, meu querido Alanios. Nós separamos uma listinha aqui de personagens que a gente gostaria muito que aparecesse, entendeu? Nesse filme agora. Que eles precisam vir, na verdade. Alguns, eu acho que eles vão só aparecer pra poder cumprir tabela. Outros são muito necessários de aparecer agora nesse ponto da história. Então, puxa aí, Alanios, alguns pra nós. Eu acho que o primeiro que a gente pode trazer aqui, que é interessante, é Kuai Liang. Vamos começar por aí? Kuai Liang é um boneco da hora, é Sub-Zero, tá no Mortal 2. Sim, tá no Mortal 2. No Mortal 3 é ele sem máscara, mas no 2 ele já tava lá. O Bi-Han é só no Mortal 1 mesmo. Então, eu acho que Kuai Liang é um Sub-Zero que tem que voltar, tem que tá aí. A gente sabe que provavelmente vai ter no Psybot, ele nem tá na nossa lista. Então, eu gostaria que tivesse um Kuai Liang aí, porque Sub-Zero é punk. Pois é, mano. E já puxando aí essa ideia, como tem Kuai Liang, precisa ter Smoke, porque os dois são muito amigos, né? Então eu acho que o Smoke é um personagem também que precisa aparecer nesse meio aí junto com o Kuai Liang pra eles poderem desvendar ali tudo que aconteceu juntos. Eu acredito que eles devem colocar o Kuai pra poder ir ali investigar a morte do próprio irmão, se vingar e tudo mais, como meio que acontece ali no Mortal Kombat como a gente conhece, entendeu? Seria um plot inicial bacana pra gente poder conhecer o personagem e aí eles meio que viram o lado dele assim, pá, e a gente vê que ele é um cara mais bondoso, diferente do Bi-Han, que é mal pra caramba. E eu ainda compro a ideia de que eles poderiam fazer Sub-Zero, Bi-Han e Kuai Liang gêmeos pra poder reaproveitar o Joe Taslim também, como Kuai Liang. Nossa, não fala isso, mano. Essa mudança na lore eu aceitaria de boa. Nossa, sim, aceitaria, cara. Aceitaria feliz, sabe? Sorrindo. Só pra não perder o Joe Taslim de Sub-Zero, só. Exatamente, faz assim, tá ligado? Traz o cara de novo ali, Sub-Zero de novo, tudo certo. Ele pode ser o Noob Sub-Zero, não tem problema. Uma coisa que eles tiraram do primeiro filme que pode aparecer nesse, sem dúvida, né, continuando aí com a ideia de ninja, é o Ren. O ninja da bica sagrada lá, que do cara pro outro lado da tela. Exatamente. Seria muito louco, eu queria ver como é que eles fariam isso no filme, inclusive, tá? No Mortal Kombat 2021, eles tinham uma cena planejada pro Ren aparecer, entendeu? Mas eles acharam que não se encaixava com a proposta ali do primeiro filme. Eles descartaram essa ideia. Ou seja, o Ren tá no panorama desses caras aí. Tá certo que tava no roteiro do Greg Russo e agora nós temos o Jeremias pra poder gerenciar essa parada toda aí. Mas quem sabe ele ainda não abraça essa ideia e traga o Ren pra nós. Eu também acho que seria muito bacana. E ainda nessa pegada de ninjas, Ermac seria um personagem da hora também pra poder aparecer. Eu acho que é muito necessário e ele poderia trazer uma dificuldade muito grande ali pra galera do plano terreno, porque vai envolver mais o pessoal de Outworld. Nós temos ali o Shensung que deve retornar, nosso querido Alanios tá aí, né, pra não deixar eu mentir. E com certeza deve aparecer um Shao Kahn no meio do caminho também. E aí ele deve trazer mais pessoas do seu exército, mais lutadores, né, do seu exército aí no caso. E o Ermac eu acho que poderia sim muito fácil ser um desses. Quem assistiu outro vídeo que a gente comentou, né, a respeito aí do Mortal Kombat, né, da continuação, né, no Mortal Kombat 2, vamos falar assim, a gente sabe que a gente tem uma retcon nossa, né, Caio? Onde é só você pegar o protagonismo, jogar pro Johnny Cage e matar o Kuai Liang e ele vira o Ermac ali, a gente coloca o ator interpretando o Ermac e não precisa mais do Kuai Liang na história. Só pra usar o Liu Stan de novo, só isso. Exatamente, né, a gente tá reciclando o ator, igual a Marvel reciclou ali o Chris Evans e não ficou errado, entendeu? Tá muito certo. Já que você comentou ali o Shao Kahn, né? O Shao Kahn é outro personagem que a gente gostaria muito que tivesse nesse filme. É um personagem, né? Um vilão de que marca a presença, apesar dele, em alguns momentos, terem demonstrado que ele não é tão forte e ameaçador quanto parece. A gente acredita no Shao Kahn ainda, entendeu? E acredita que os caras que não souberam representar ele e
A gente queria um Shao Kahn do Dwayne Johnson, falei. Shao Kahn do Dwayne Johnson seria foda. O problema é que seria mais caro que o Goro do primeiro filme. Isso que é osso. Enquanto o Todd Garner hipotecou a casa dele pra poder fazer o Goro, fi. Nossa senhora, ele ia ter que hipotecar a casa dele, da filha dele, do filho, da sobrinha, do tio, entendeu? Aí sim ele conseguiria um cachezinho bom pro Dwayne Johnson. Seria nesse nível. Eu tenho que pôr todo mundo a trabalhar de graça. Pô, Sanada, desculpa aí, mano. Mas aqui, ó, toma uma coxinha, uma pitulinha, porque tá foda. Tem que pagar aquele outro cara grandão ali, ó. Você me dá licença? O dinheiro da pitulinha que acaba indo pro Sanada, né? E o resto da galera fica no Kisuko. É, no Kisuko, exatamente. Cara, manda um chamate pra todo mundo, tá tudo certo, né? Divide um chamate, uma bolachinha cream cracker, tá ligado? Mas agora falando das meninas, Alanis, nós temos que falar das mulheres poderosas que o Mortal Kombat tem. E nós não tivemos aí a presença de... Já vou puxar duas aqui de uma vez, porque elas estão meio que envolvidas, assim, são do mesmo mundo e tal. Que são as nossas queridas Kitana e Jade. Entendeu? Que não apareceram nesse filme, principalmente a Kitana, já que nós tivemos a Milena ali no Mortal Kombat 2021. Elas precisam, na minha humilde opinião, aparecer nesse próximo filme aí. Kitana lá descendo o leque em todo mundo, a Jade dando paulada na galera, entendeu? Vai ser muito louco. Eu acho que elas precisam aparecer ali, principalmente poder complementar a história da Milena, no caso da Kitana. Não sei como é que eles vão adaptar esse plot dela aí, junto ao Shao Kahn ali também, que a usa pra poder enganar a galera e ter um plano de colocar a Milena no lugar. É aquele negócio todo que a gente conhece, entendeu? A gente não sabe como é que isso vai ser adaptado. Cabe ao Jeremias aí trazer um negócio legal pra nós. Mas eu acho que seria muito bacana essas duas personagens virem também no Mortal Kombat 2, o filme, Alanis. E você está azul pra mim. E é que eu fiquei azul. É uma alma que tá tentando fugir aí. Realmente, né, Kitana pede Jade, né, assim como com a Liang pede Smoke. Eu acho que é uma combinação bem legal. Precisa sim tá no filme ali. As duas juntas, lutando, quebrando pau, entendeu? Eu acho que seria muito legal isso. E, já que a gente tá conversando, né, a respeito de Mortal Kombat 2, eu acredito que Mortal Kombat 2 pede Kintaro. Kintaro ali, a gente, no primeiro Mortal Kombat morreu o Goro, no segundo veio o Kintaro, então eu acredito que precisaria aparecer no Mortal Kombat 2 aí, representando o Mortal Kombat 2 mesmo. É uma grana aí, né, que os caras vão ter que dividir, né, com o Dwayne Johnson, mas... Mano, nesse caso aí, como cachê, eu não sei como é que vai estar o cachê da galera ali, não sei como é que vai estar o investimento da Warner, mas... Pega o animatronic, pronto. Fica mais fácil. Não é? Exatamente, mano. Então manda pra mim. Faz aqui, entendeu? Rapidão. Mas é isso daí, cara. Eu também acho que o Kintaro seria da hora, entendeu? O Goro já foi dessa pro Amiyo mesmo, no primeiro filme. Então tem que trazer o Kintaro pra poder fazer a substituição ali como sub-boss, um cara ameaçador. Ou quem sabe um Motaro, que é mais fácil de fazer. Você pega uma parte de um bode, coloca ali num cara mesmo de verdade, bota um chifre na cabeça dele ali e acabou, sacou? Vai ficar bem mais barato que o Kintaro, isso eu garanto. Vem cá, deixa amarrar o bode Zezinho no seu traseiro. E seguindo aqui, né, a ideia, agora acho que tá na hora de trazer Shaolin Monk, né, Caio? Max Huang, né, precisa voltar pro filme. E aí, em cima disso, né, a gente gostaria muito de ver ali um Kung Nao. Um Kung agora, entendeu? Um Kung agora, nesse momento, imediato, assim. Um Kung Nao e um Kung daqui a pouco, tá ligado? É. A gente queria ver o Kung Lao aí, revenante no filme, dando um pau naquele ali que tem que puxar saco. Exatamente, cara. Inclusive, o próprio Max Huang, nesse tweet que tá aparecendo aí agora pra vocês, ó, ele já deu a ideia, já cantou a bola que... pode sim aparecer um Revenant Kung Lao no próximo filme, porque colocaram isso daqui pra ele, ó, e ele foi e retweetou, colocando tipo, aquele emoticonzinho assim, o oclinho, tipo assim, você sabe de alguma coisa, né, seu pilantra? Ele tá sabendo de alguma coisa, não quer contar pra nós, safado. E aí, não dá pra gente poder falar de Revenant sem falar de Quan Chi, mano. O Quan Chi, ele é um personagem que, se eles querem trazer uma galera de volta do primeiro filme que morreu, principalmente o Noob Saibot, mano, que vai aparecer, Quan Chi precisa estar nessa história. Não tem jeito. Se eles derem um bailezinho ali, Jeremias tentar dar uma enganada em nós ali, tipo, não, ele veio lá do inferno, de boa, entendeu? Foi criado por osmose, sei lá. E aí não... por Ozzy Osbourne. É, por Ozzy Osbourne. E aí não coloca o Quan Chi no filme, isso vai ser uma cagadinha muito grande. Então o Quan Chi, ele precisa estar sim nesse filme, não só pra poder trazer os Revenants, mas também pra poder impor ali, né, o seu jeito vilanesco, que ele é muito foda, tal qual o Alanis é também como vilão. Eu acredito que seria muito legal ali o Quan Chi, até mesmo pra fazer um retcon ali do primeiro filme, apesar de ter todo aquele
Lance, ela meio que confirmado, né, durante os diálogos ali, a questão da morte, né, do Hanzo e tal, não sei o que, eles podem, dá pra fazer um retcon, entendeu? Fala que o Sub-Zero mandou os Lin Kuei pra matar todo mundo, mas ele não tava lá, e aí aquela bronca que o Shang Tsung deu nele e tal, foi tipo, oh, você falou que mandou os Lin Kuei, mas ele não morreu. Tudo certo, entendeu? Dá pra inventar um monte de enrolação ali pra resolver isso daí. Agora, um que a gente sabe que não vai estar é o Cabal, né, Kai? É, exatamente, cara. Eu até deixei separado um tweet aqui, porque o nosso querido Daniel Nelson, que interpretou o Cabal no primeiro filme, que foi engolido por um dragão de fogo, né? A gente viu muito bem lá. É, quando anunciaram o 2, ele foi o único dos atores, pelo menos que eu vi, né? Do primeiro filme, que colocou esse Chu Han e esse tipo Ring, damn it, Ring, que ele tá lá esperando a ligação pra galera pra ele poder voltar como Cabal, mas pelo jeito ele não recebeu essa call. Será que o Cabal não estará no filme? Ou será que eles vão trocar o Daniel Nelson mesmo? Ou será que ele tá zoando? É, ele pode estar dando miguezão aí, ó. Puta, não me ligaram e tal, e chega lá na hora. Agora tá o Cabal lá, entendeu? Ele pode sim tá dando esse miguezão na gente, mas eu acho um pouco estranho, porque assim, todos os outros atores, Sonya, Jax, o Liu Kang, todo mundo ali, sabe, que interpreta esses personagens do Mortal Kombat, todos compartilharam essa novidade do filme ali nas suas redes sociais, e pô, não sei o que lá, o 2, que da hora, pá, não sei o que, porque provavelmente devem estar todos confirmados pra poder retornar, não tem como eles trocarem essa galera agora, pelo menos alguns deles eu acredito. E aí vem o Cabal, o Daniel Nelson e bota uma dessa, entendeu? Não sei, vamos esperar poder ver. Eu queria muito ver, era o Sanada expressando a sua felicidade nas redes sociais, mas ele não tem. Sanada, me liga, me fala aqui se você ficou feliz também com a novidade, só pra poder saber que o Scorpion vem como você. Sanada, me liga. Não, mas não esquenta a cabeça, vai ter Scorpion, entendeu? Na pior das hipóteses, o Scorpion é o Cole Liang, né? E aí... Meu silêncio é a resposta pra você. Porque essa aí que você falou doeu no meu baço, velho. Tá doido, cara. Você falar que o Scorpion vai ser o Cole Liang, meu Deus do céu, meu baço aqui agora ele desintegrou. Vai dar essa ideia errada, Alan. Depois Jeremias te escuta, depois ele assiste o vídeo Meia Lua. Ah, nossa, vamos economizar no cachê do Sanada, vamos botar o Cole Liang de Scorpion. Não. Ele já tinha a roupinha amarela mesmo, já ficou com a kunai, só, né? Imagina, cara, se vocês fizerem isso, mano, vai dar um rage. Nossa, o Kai vai dar pedrada no Twitter. Só puxando mais dois rapidão. É o nosso querido Johnny Cage, que a gente quer muito ver no filme como protagonista, principalmente. Eles disseram que o Johnny Cage vai ser um personagem central. E se Deus quiser, será Scott Adkins interpretando ele. E pelo amor de Deus, cara, eles poderiam muito aproveitar o Quan Chi nesse negócio aí, ou então eles dão um miguezão lá do primeiro filme e tal, e fala que aquele reptile lá, aquela lagartixa esquisita, escrota lá do primeiro filme, era só um reptiliano de buenas, embora ele tenha falado size off lá no primeiro filme, que é reptile, né? Não, mano, dá um miguezão, a gente entende, assim como vocês vão fazer com a marca do dragão, vocês vão dar esse migué pra nós, dá um migué do reptile também e traz o ninja no 2. Aquele lance ali, os lutadores são escolhidos pelos Elder Gods, entendeu? O Shang Tsung recebe a lista, ele chama a galera, adiciona quem ele quiser, e aí ele mandou a Melina chamar o Reptilian Scythoth. Ele fala ali, só que no final das contas ela chamou o primo dele e tá resolvido, entendeu? É, foi uma falha de comunicação, a Melina bateu um gancho lá pra galera dos Reptiles lá, ó, e falou como Reptile errado, é todo mundo parecido. Entendeu? O Scythoth tava no banheiro, não recebeu a ligação, as coisas de reptiliano, dá pra resolver, né? O negócio da marca do dragão, Alanis, é muito fácil eles resolver, cara. É só o Jeremias botar lá no roteiro falando, então, mano, essa galera toda que tá com a marca do dragão aqui, ó, vou explicar direito o que aconteceu no Mortal Kombat 2021. Eles se juntaram ali pra poder treinar, foi todo mundo pra uma balada de noite, foi pra rave, entendeu? Ficou todo mundo bebo pra caralho. Gente, vamos registrar esse momento, vamos fazer uma tatuagem todos juntos. Olha que dragão da hora que tá aqui nesse negócio do cara, vamos fazer? Vamos. Aí eles inventaram esse tag da marca do dragão e tal, vocês usam isso aí de desculpa, tá ótimo, entendeu? Acabou esse tag de marca do dragão pra ser poder, tá ótimo. Se beber não lute. É, se beber não lute. Porque aquele lance lá, é matar um combatente e pegar a marca pra si, isso aí não colou não. Teve até alguém que comentou, eu não lembro aonde, tá? Eu sei que, não sei se foi no grupo de subs ou se foi no vídeo ali, mas eu sei que eu lembro que eu li um comentário assim, então quer dizer que se você que fez esse comentário, você marca aí depois pra nós, tá? Mas assim, ah, quer dizer então que se minha avó tiver dirigindo um carro e atropelar o cara que tem a marca do dragão, ela entra no torneio então. Então é só matar o cara, então a minha avó já atropela alguém ali e tá resolvido, né? Não, esse negócio da marca do dragão trocando aí, cara, eles estavam sob efeito de entorpecentes quando eles disseram isso. Ah, mas a Sonya matou o Kano e a marca foi pra ela. Entorpecentes, mano. Isso foi um efeito idiótico ali da câmera. A câmera tava com falha e mostrou essa marca na Sonya ali. Você não viu aqui, deixa eu pegar o flash.
Flash aqui. Você não viu aqui. Pelo amor de Deus, mano. Aí eles vão arrumar esse treco, se Deus quiser, dessa marca doida, escrota do cacete aí. Mas então é isso, minha gente. Essa foi a nossa lista aí com os personagens que a gente quer que apareça no segundo filme do Mortal Kombat, junto com algumas zoeiras aqui no meio do caminho de como eles poderiam arrumar certas coisas que eles fizeram em 2021. Então coloquem aí embaixo agora nos comentários, pessoal, quem vocês querem de personagens pra poder aparecer nesse próximo filme, a lista de vocês. E também, mano, criem retcons aí. Criem formas, possibilidades de eles esquecerem essas paradas zoadas que eles fizeram no primeiro filme. E coloquem aqui nos comentários as suas histórias também. A gente vai adorar ver de cada um de vocês. E não se esqueça novamente de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. Vamos ficando por aqui. Um beijo pra todos vocês. Até mais. Vamos!